Roberto, Maceió, Alagoas. Minha terra, hein, Roberto? Essa galera aqui, pessoal, são todos criadores de curió, da mais alta categoria, direto no canal Pássaro Eletrônico. É um prazer muito grande recebê-los aqui. Quero falar com você também, meu amigo. Eu queria conhecer um pouquinho desse grande criador que está aqui do meu lado. Eu queria que você falasse um pouco aí da sua genética, daquilo que você cria. E falar um pouquinho da sua história no mundo dos criadores aí. Meu nome é Roberto, do Criatório Atlântico Norte, lá em Alagoas. A minha base genética é o que? Maasai, Euros, Big Ben, Palestina, que todo mundo tem coisa do Dima, né? Assim, eu sou um criador, comecei a criar passarinho desde criança. Agora no mundo do curió eu comecei em 2001 e estou aí muito feliz. Uma família, eu chamo o pessoal do curió, família do curió. Nessa festa maravilhosa da Paeja, que fantástica, já é o terceiro ano que estou por aqui. Só tenho a agradecer a todos vocês. E deixa eu te falar, rapaz, você é lá da minha terra, Alagoas, né? E como é que está hoje lá no Nordeste, lá mais específico lá para o lado de Alagoas, como é que está lá a desenvoltura no mundo dos curiosos? Fala para mim aí. O Nordeste ainda tem uma barreira sobre o curió pré-clássico, mas antes que não existia, hoje já tem 50% do curió pré-clássico. Porque o que acontece? O pessoal usa muito regional. Maceió, o Maceió tradicional, Recife, Goiano, mas hoje em dia já mudou. Tem um evento da Liga dos Campeões que está mudando o mundo do curió pré-clássico. Então, a gente está com muita expectativa, muita genética boa no Nordeste, muitos criadores com resultado. Então, esperamos que cada dia desenvolva mais. E quais são os criadores que têm se destacado lá para o lado do Nordeste? Assim, você conhece aqui alguns criadores que, na sua maneira de entender, têm se destacado lá? Tem o Criatório Pé de Coentro, em Salvador. Tem o Criatório Morada dos Praia, também em Salvador. Tem o Criatório do Alessandro, em Sergipe. Está dando muito resultado. Tem o Criatório Ópera, em Palmeira dos Índios, Alagoas. E tem vários criatórios que estão dando resultado. Tem o Criatório Flauta Mágica, em Maceió, do amigo Mauro. Muita coisa boa. E aí tudo na área do Praia Clássico? Tem, na Praia Clássico e do Regional. Eles hoje já dividem aí os encartes e estão criando o Praia Clássico já também. Mas o Praia Clássico também está se destacando lá? Destacando muito, muito. De modo geral, no Nordeste, com peso. Pô, bacana, bacana. Eu fico muito contente em saber disso, né? A gente tem visto, né, os criadores, de um modo geral, se destacando no Brasil inteiro, né? Diga-se de passagem, né? Com certeza. Eu falo assim que o Praia Clássico é um dólar. No mundo inteiro o dólar, né? E o Praia Clássico é no Brasil inteiro. Porque é o curió. É fantástico o curió, Praia Clássico. Muito obrigado aí pela sua entrevista aqui pro nosso canal. Tá? É um prazer muito grande estar te conhecendo aqui. Pra mim fica esse registro aqui, fica muito bom. Tá bom, meu amigo. Muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de poder falar e um abraço ao pessoal do Nordeste aí. Um abraço, valeu, obrigado. Tranquilo.